sofre falta. Vai para a cobrança o Moisés, joga perigosa para a cabeçada do Dourado, do Cuesta. Gol! Vitor Cuesta, gol do Internacional. Jogador importante do time do Internacional. Vem aí o Yuri. Arrancou bem, tocou, bolando o Yuri pro Caio. Caio ficou na cara do goleiro e meteu no gol! Caio Vidal! Gol do líder, gol do Internacional! Tá me reclamar, espirrou. Vem aí a cobrança do escanteio, olha a chance do gol! Luciano! Gol! Lançador, meteu boa bola pro Peglo, arrumou, cruzou, foi direto para as mãos do Thiago Volpi, que sai rapidamente com o Luciano. Vitor Bueno, errou Vitor Bueno, olha a sobra de bola pro Yuri! Gol! Saiu o terceiro, Yuri Alberto, gol do Internacional! Vitor Bueno perdeu o lance, o Internacional vem. Edenilson tocou pro Peglo, enfiou boa bola pro Yuri Alberto na cara do goleiro, driblou e meteu pro gol! Gol! Yuri Alberto, o artilheiro. Gol! E o São Paulo vai somando mais um jogo sem vitória. E essa é doída, sofrida. Essa é jogo da primeira posição do campeonato sendo perdida e vem mais Internacional. Outra bola para o Yuri Alberto. O Daniel perdeu o lance, o Yuri Alberto bateu pro gol!